Descrição técnica do código de problema OBDII injetor do cilindro 2 restrito. O que isso significa? Este é um código de problema de diagnóstico DTC genérico do trem de força e geralmente se aplica a veículos OBDII. Isso pode incluir, entre outros, veículos da Ford Transit, Focus, etc., Land Rover, Mitsubishi, Maybach, Dodge, Subaru, etc. Embora genéricos, as etapas exatas de reparo podem variar dependendo do ano, marca, modelo e trem de força configuração. Se o seu veículo equipado com a BDI tiver armazenado um código P02A0, isso significa que o módulo de controle do trem de força PCM detectou uma possível restrição em um injetor de combustível para um determinado cilindro do motor, nesse caso, o cilindro número 2. Os injetores de combustível automotivo requerem um grau preciso de pressão de combustível para fornecer uma medida exata de combustível combustível em um padrão precisamente pulverizado para a câmara de combustão de cada cilindro as demandas desse padrão preciso exigem que cada injetor de combustível esteja livre de vazamentos e restrições o PCM monitora fatores como o grau de ajuste de combustível necessário e os dados do sensor de oxigênio de escape combinados com a posição do eixo de manivela e da árvore de camis para detectar uma condição de escassez e identificar qual cilindro do motor está apresentando problemas de funcionamento os sinais de dados dos sensores de oxigênio alertam o PCM para diminuir o conteúdo de oxigênio no escapamento e também qual banco do motor é afetado uma vez determinado que há uma condição de exaustão reduzida em um banco específico do motor a posição da árvore de camis e da cambota ajuda a determinar qual injetor está com problemas depois que o PCM estabelecer que existe uma condição de inclinação e localizar o injetor de combustível afetado no cilindro número 2 um código p02 a 0 será armazenado e uma lâmpada indicadora de mau funcionamento mil poderá acender algumas aplicações de veículos podem exigir vários ciclos de falha para que uma mil seja iluminada uma seção transversal de um injetor de combustível típico qual é a gravidade deste dtc um p02 a 0 deve ser classificado como grave porque uma condição de combustível pobre pode causar danos ao cabeçote ou ao motor, quais são alguns dos sintomas do código? Os sintomas de um código de falha P02A0 podem incluir desempenho reduzido do motor, eficiência reduzida de combustível, códigos de escape magros. Códigos de falha de ignição também podem ser armazenados. Quais são algumas das causas comuns do código? As causas deste código do injetor de combustível P02A0 podem incluir injetor de combustível com defeito e, ou entupido circuito É do injetor de combustível. Aberto ou em curto sensor de oxigênio com defeito PCM ou erro de programação PCM ou erro de programação fluxo de ar em massa MAF ou sensor de pressão de ar do coletor MAP falha. Quais são algumas etapas da solução de problemas do P02 a 0? Os códigos relacionados ao MAF e ao MAP devem ser diagnosticados e reparados antes de tentar diagnosticar um código P02 a 0. Gosto de começar meu diagnóstico com uma inspeção geral. Da área do trilho de injeção de combustível, eu me concentraria no injetor de combustível em questão. Cilindro número 2. Inspecione a parte externa quanto a sinais de corrosão e/ou vazamento. Se houver corrosão pesada no exterior do injetor de combustível em questão ou se houver vazamento, suspeite que ele falhou. Se não forem descobertos problemas mecânicos óbvios no compartimento do motor, existem várias ferramentas necessárias para um diagnóstico preciso: um scanner de diagnóstico. Diagnóstico 1V, homímetro digital, DVOM, um estetoscópio automotivo uma fonte confiável de informações do veículo. Em seguida, conectarei o scanner para a porta de diagnóstico do veículo e recupere todos os códigos armazenados e congele os dados do quadro. Será útil à medida que meu diagnóstico se desenrolar. Agora, eu limpava os códigos e testava o veículo para ver se o P02A0 é redefinido, se o código P02A0 retornar Imediatamente, use o scanner para executar um teste de equilíbrio do injetor para verificar se a falha de ignição é um problema do injetor. Depois de fazer isso, vá para a etapa 1. Etapa 1 com o motor funcionando, use o estetoscópio para monitorar audivelmente o injetor de combustível em questão. Um som audível de clique deve ser ouvido e repetido no padrão. Se o som não estiver presente, vá para a etapa 2. Se for esticado ou intermitente, suspeite que o injetor do Cilindro número 2 falhou ou esteja entupido, compare os sons desse injetor do cilindro com outros para comparação, se necessário. Etapa 2 Use o DVOM para testar a voltagem e o pulso de terra quando o motor estiver funcionando. A maioria dos fabricantes utiliza um sistema de tensão constante da bateria em um terminal do injetor de combustível e um pulso de aterramento do PCM aplicado ao outro terminal no momento apropriado. e nenhuma tensão for descoberta no conector do injetor de combustível em questão, use o DVOM para testar os fusíveis e relés do sistema, substitua os fusíveis e, ou relés conforme necessário. Eu gosto de testar os fusíveis do sistema com o um circuito sob carga. Fusível com defeito que parece bom quando o circuito não está carregado. Chave ligada, motor desligado, pode falhar com o circuito carregado. Chave ligada, motor funcionando. Se todos os fusíveis e relés do sistema estiverem bons e não houver tensão presente, use a fonte de informações do veículo para rastrear o circuito até a chave de ignição ou o módulo de injeção de combustível. Se aplicável, nota: tenha cuidado ao testar, substituir componentes do sistema. Sistema de combustível de alta pressão.